Salve, salve, galerinha! Focão GFM001 iniciando aí mais um vídeo pro canal. Galerinha, esse vídeo aí eu vou estar mostrando pra vocês aí as modificações aí que a gente fez no patinete. Trocando os paralamas, mais algumas coisas aí. Vou estar trocando o DVD também. O DVD já tá até aqui, ó. Tá levando o caminhão lá nosso amigo Cirinho, aqui de Paz na Performance. Ajeitou um DVD pra mim lá, tá colocando, modelo mais novo. Tá virando a câmera aí pra mostrar pra vocês. Lembrando aí do nosso amigo Boneca, o carga pesada aqui de Paz de Minas aí, casa de acessórios, fortaleceu nós aí com os paralamas aí pra tá modificando o patinete. Vou tá virando a câmera então pra tá mostrando pra vocês aí. Falou, galerinha, é nóis. Quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva no canal agora. Ativa o sininho, dá seu likezinho e compartilha o vídeo com os amigos. Falou, galerinha, é nóis. É, William. Vídeo anterior, o que que aconteceu, William? As meias. Cadê essa? Hã? Botou aí, tá com o par de meia nova lá, ó. Cadê? Sim, tira a botina aí pra nós ver, só. Não, tira ela não. Tira ela não. Vai deixar o chulé daquele jeito lá, ó. Chulé, só. Ó, o patozinho. O caminhãozinho do Betinho Z31 agora. É, meu truto aí também. O pezinho ali. Tá mostrando pra vocês aí o que que nós fez, aprontou, né? Ei, Betinho, você não cabe aqui não, você mais acredita, viu? Ih, mas, olha lá. Betinho anda só com os pés sujos mesmo, não toma banho. Betinho, você já foi mais caprichoso, meu, velho. É. Aí, pintamos as rodeiras de preto. Tirei o DVD igual eu falei aí, ó. Trocamos o sistema da buzina. Pra buzinar mais. Aí colocamos as rodeiras tudo de preto, os cubos de preto. Paralama do bitruque de preto. Aí o paralama do bitruque antigo e os traseiros. Pneuzinho de step, troquei. O traseiro também que tem de preto. O que foi, Will? Sentar e conversar com os caras, levar a cadeira. Cheio dos nomes mesmo, hein? Conferir aqui se você prendeu os paralamas todos, porque tem dia que você sai daqui, ó. Os paralamas saem até voando. É verdade. Tem que conferir. Às vezes não. Bicicleteiro, né? Trabalhou em bicicletaria há muito tempo. Tá preso. Aí sim. Descarga, vamos. Soldou, descarga, William. Aí sim, você tá um cara caprichoso mesmo, hein? Prender esse cabo aqui de baixo aqui, miozinho. É verdade. Perdeu um pouco a caloria que o patinete sempre teve. Os meninos tiraram a prancha.
Aí Salmo 23. Aí sim. Salmo 23 é top. Vamos mais de longe, velho. Ó, ficou simples o carrão. Sei não, mano. Teve uns que falou que ficou mais doido, uns ficou que eu perdi minha orelha, eu tô achando que eu perdi minha orelha. O paralamas, paralamas aqui é top, que o boneca fortaleceu nós lá do carga pesada aí. É diferente o modelo dele daquele outro. Prender esses trem aqui, William, aí, William, ó. Ô William. Tá parecendo buzina dentro da cabine. Ah, rapaziada, estamos chegando aqui no Ajudite, ó. Olha o andar do boizão, gente. Ela tá dando burro e abre as pernas para um lado e pro outro, ó. Olha a altura da câmera fria original, a altura da nossa aí. Diferença. Carregadinho da cenoura, né, meu velho? Hortpress. Em busca do Carandiru do Maracanã, o Fortaleza. Pé bom, né? Show. Aí. Pra quem tá ligado aí, Hortpress é minha empresa lá de cenoura, lá de Pedrinópolis, do lado de Santa Juliana. Aquela caixa ali de diferente ali. É umas encomendas que nós tá levando pro Willi, lá em Planalto. De roupa, acessórios do GFM aí. Descendo da pampa aqui, ó. Caiu mais o John, boyzão. Vai fazer uns acertos. Olha lá. Meu Deus, coçando as gaias. Mamãe. Tá doido aí. Vou bater mais uma vez. Hoje pode apontar esse dedo aí não. Tinha que ser desumilde. É, rapaziada que tá com saudade aí da Judite sair no canal. Tamo ali com o nosso amigo Jones Boizão. Olha o andar do homem. Tá aí a Judite aí, ó. Carregadinho de suco do Pernalonga, né? Em busca do Carandiru do Maracanaú, Fortaleza. Galerinha, nos dias aí que a gente esteve lá na SVD Acessórios em Curitiba, nosso amigo Renan nos presenteou com essa antena aqui, ó. Steel Par. Pensa numa antena top. Até foi eu que fiquei apaixonado com ela lá por causa do jeito dela, do alongador dela aí, ó. Antena qualificada. E eu esqueci de estar falando, pessoal, os vídeos deles aí, ó. Então, pessoal, aí que tiver interesse em antena aí, ó, procura dessa antena aqui, Steel Par. Antena top, qualificada. Tá aí, ó, amarramos as antenas lá em cima, lá, ó, pra não ficar batendo na cabine. E nem fica batendo no motor, porque senão fica arranhando a beirada do motor, né? Então tá aí, galerinha. Antena Steel Par. O caminhão tá meio sujo agora, mas tô gravando aí. Depois eu vou tá dando mais uma prosinha aí com o pessoal aí. É, nos próximos vídeos, o caminhão estiver limpo. Lembrando aí também o pessoal aí que tiver interesse aí no bigodinho aí da Fiboplast. Depois vamos estar colocando o bigodinho aqui, estilo aquele que vai vir original. É, pessoal aí que tiver interesse aí em buzina marítima lá no Dedéu do Ponto de Apoio de Uberlândia, né? Asinha lateral aí também o pessoal da Fiboplast vende. Também o pessoal da Fiboplast tinha mandado pra gente o alongador aqui, ó. Porém, quando a gente baixou o caminhão, colocou esse de ônibus, ficou pegando. Aí eu tirei, mas é super top, tinha colocado. Tá, tá aí. As ponteirinhas aí da Jetta. A cinta do tanque de alumínio da climatizar. Estampa do tanque também de inox climatizar. Cheio de acessórios aí.
Bora botar pegada em busca do Fortaleza, boizão? Beleza. Boizão, bodega do Capa 10 foi o carregamento. É, carregou lá na bodega. Forte presa. Eu... Mostra pro pessoal a carga ali. Bora, chama. É isso. Pocou o pneu aí, aí. O que que deu aí? Um paralama. Calçadinho de pneu. Uma amostra, né, pai? Hã? Uma amostra. 1.400 caixinhas? Aí. Aí sim, ó. Tá aí, ó. Em busca da Perbone Brasil de Fortaleza. Ah, estamos esquecendo também, né, boizão? Pessoal aí da Pradolux patrocinou pra nós aí as lanternas aí pra colocar nas carretas também. Você gostou, boizão? Não, ficou top, sem dúvida. Hã? Olha lá o piscadinho dela. Só no controle, meu pai. Aí, só no controle? Aí sim, a noite fica ligado tipo um áudio, né, meu velho? Aí, ó, tudo junto, tá? Aí sim. Tá aí também, né, que o pessoal ficou perguntando nós há muito tempo aí porque nós não colocou a lameira terra-bocão. É que nós tava esperando o caminhão pegar na altura certa. Tá aí a badanona terra-bocão. Então é isso aí, pessoal. As lanternas que tá sendo mais usadas agora no momento é essas aí da Pradolux. Pessoal que tiver interesse aí, tô marcando a Pradolux aí mais uma vez aí. Eles não vendem venda direta, somente nas lojas. Aí temos várias lojas aí, ó, Copecred, aqui em Paz de Minas que vende pra eles aí. É... temos também aí o Timóteo Acessórios. Falou, galerinha. O boy tá querendo que eu vou ali com ele ali pra dar uma tocada, né? Ele vai dar um rolê de Judite. Na Judite, mas eu não ando com o trem em casa. Sem pretinho nos pneus, não. No. Só lá um desse, ô. Boizão, sem pretinho no pneu não é minha cara, não, velho. E aí? Contou pra eles do canal? Pretinho qualquer? Contou, ué. Mas e aí, você vai passar pra mim dar um rolê ou não? Ah, tem que dar pra passar, né, meu velho? Tá vendo? Certeza. Vai passar. Eu vou de pampa. Eu vou de pampa, né? Dar um rolézinho e ver qual que vai ser. Mãe da galinha. Carregadinha. Só botar pegada agora. Aí eu ia dar um rolezinho com o cowboy até ali no coisa ali, ele ia na caminhonete, né? Só que ele falou que não quer saber, não. O que eu vou ter que fazer? Vai mais ele. Vou ter que subir mais ele aí e vou voltar com o choquinho. Então vou finalizar o vídeo aí, pessoal. Eu vou subir com ele até lá na Bahia e voltar com o choquinho. Doutora vai ficar brava, né? Vai fazer o quê? Vamos na calada, aqui vendo a gente já tá viajando. Então é isso aí. Curte, compartilha no próximo vídeo aí, vocês vão ver aí. Eu subindo na Judite com meu amigo Boizão e voltando na Lacraia. Falou, galerinha. Então é isso aí. Curte, compartilha, ativa o sininho. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Foi feito com muito carinho. O próximo é nós dando rolê na Judite aí com o Boizão. Falou, tamo junto.